participação dele. Ninguém nem vai falar dele. Eu não sei o que é que vai acontecer. Eu não sei o que é que vai acontecer. Eu não sei o que é que vai acontecer. Eu não sei o que é que vai acontecer. Eu não sei o que é que vai acontecer. Eu não sei o que é que vai acontecer. Eu não sei o que é que vai acontecer.